Amados filhos meus, hoje venho com a minha Mãe Santíssima para vos pedir novamente a conversão. Convertam-se, convertam-se, convertei-vos. Eu enviei a minha mãe a tantos lugares da terra, mas, apesar disso, preferiram o pecado, o mal e a Satanás. Por isso serei eu. Que virei para fazer justiça à minha mãe, eu mesmo vingarei a minha mãe, fazendo com que o meu braço caia com toda a força sobre essa humanidade ingrata que não cessa de pagar os esforços, as dores, as lágrimas, as graças e tudo que minha mãe faz para salvá-la com ingratidão. Sim. Eu virei para fazer justiça à minha mãe, e ela será terrível para aqueles que desprezaram a minha mãe e pagaram todo o amor da minha mãe com ingratidão. Sim, ai daqueles que fizeram qualquer mal, qualquer prejuízo às aparições da minha mãe e aos seus videntes eleitos, porque esses terão uma justiça muito mais rigorosa. Que os habitantes de Sodoma e Gomorra, os homens dessa geração, se tornaram piores do que os da geração do dilúvio. Por isso serei eu que virei para fazer justiça. E direi à minha mãe: Saia da frente, minha mãe, pois agora darei a essa geração ímpia o que ela merece, por ter desprezado as tuas aparições. Dores e lágrimas, sim, a minha justiça cairá sobre essa humanidade e reduzirá essa geração ímpia a cinzas. Por isso vos digo: convertam-se, convertam-se, meus filhos, porque não quero perder nenhum de vocês no dia da minha justiça. Diminuam as ocasiões de pecado, convertam-se. Verdadeiramente, para que o Senhor, o meu Pai, não os perca no dia da justiça. Vivam, como se tivessem que deixar esta terra a qualquer momento, pois eu virei de repente e então levarei comigo para o novo céu e a nova terra aqueles que são meus e da minha mãe rezem o rosário sinceramente todos os dias aquele que rezar o rosário com amor sincero e sincero desejo de conversão a esse eu salvarei e dele terei piedade a todos eu abençoo com amor agora de Dozulê, de Parré-Lemonial e de Jacareí. Meus filhos, eu sou a rainha e mensageira da paz. Hoje, quando se completa mais um mês que eu estou aqui com vocês, convido-os novamente à conversão. Convertam-se e voltem ao Senhor. Foi por vocês, por amor a vocês, que o meu filho morreu na cruz e que eu, ao pé da cruz, misticamente morria com ele. Oferecendo todas as minhas dores pela salvação de vocês. Pensem nos meus sofrimentos e nos sofrimentos de Jesus, e vocês não pecarão e não trairão nunca o nosso amor. A falta do temor de Deus é a origem do pecado. Quando uma alma verdadeiramente teme a Deus, teme ofendê-lo, Teme magoá-lo, teme me magoar e me ofender, não peca. Se a pessoa peca, é porque perdeu o temor de Deus. Rezem, pedindo o santo temor de Deus, pois ele é a origem do verdadeiro amor a Deus e a mim, e dele dependerá também a perseverança final de vocês. Rezem, pedindo o santo temor de Deus, e o Senhor lhes dará esta graça, lhes dará este dom. Ele só dá este dom àqueles que querem e que rezam e pedem. Por isso, com o santo temor de Deus, caminhem cada dia, perseverando na estrada da santidade e do amor que eu aqui lhes ensinei. Rezem o meu rosário todos os dias, meus filhos, porque em breve os castigos acontecerão, os meus segredos se cumprirão e a conversão será impossível. Ai daqueles que pecaram contra mim, rejeitando-me, rejeitando as minhas mensagens e as minhas lágrimas. Ai daqueles que traíram o meu amor depois de conhecê-lo, que traíram a verdade. Porque os pecados contra mim são pecados contra o Espírito Santo e não serão perdoados de nenhuma maneira. Por isso, guardem-se desses pecados, rezem pedindo o santo temor de Deus. Quem tem o temor de Deus jamais peca contra o Espírito Santo. Eu estou com vocês e ajudo vocês cada dia mais na caminhada para o céu. O meu inimigo está trabalhando intensamente para destruir os meus planos, para destruir as minhas obras de salvação, para fazer sofrer os meus videntes até fazê-los baixar ao túmulo e para desanimar os meus servos. Ataquem-no com o Rosário Meditado 266, e também ataquem-no com. Os vídeos das minhas mensagens número 23, deem este rosário e também estes vídeos das minhas mensagens para seis filhos meus que não conhecem, deem também o filme Lourdes 6 que o meu filho Marcos fez para três filhos meus que não conhecem, para que assim possamos neutralizar. Os esforços de Satanás e fazer triunfar o meu coração imaculado o quanto antes, para que o mundo finalmente possa ter paz. Meu filhinho Marcos, eu te amo tanto. Obrigada pelos sacrifícios que você tem oferecido a mim. Seus desmaios, dores de cabeça e todos os sofrimentos físicos, sobretudo o extremo cansaço e fadiga que agora você sente. E que você tem oferecido a mim, tem me ajudado a salvar muitas almas. Dou a você por isso agora 27 graças especiais. E para o seu pai Carlos Tadeu, dou agora 37 mil graças, que ele receberá durante todas as quintas-feiras deste mês, do mês de abril e do mês de maio. Assim. Abençoo aquele que você e eu mais amamos e também assim derramo sobre a sua vida uma chuva de graças, de bênçãos que florirão em novas conversões, que farão muitas mais orações e que despertarão muitas novas conversões e assim, num ciclo de amor e de salvação, minha graça. Minha chama de amor triunfará e a sua luz unida à minha luz em breve cegará e destruirá Satanás para sempre. Eu te abençoo e também abençoo você, meu filhinho Carlos Tadeu. Continue fazendo cenáculos apesar de tudo, nem que seja com apenas algumas pessoas. Reze, reze, reze sempre. Durante todo este mês e o mês de abril, fale aos meus filhos da vida da minha filha Gemma. E também faça com que eles meditem os vídeos das minhas mensagens contidas no, no disco número 24. Assim, os meus filhos compreenderão o que eu desejo deles e o quanto eu os amo. Fique sabendo meu querido filho, que no momento que o meu filho Gabriel das minhas dores partiu desse mundo para o céu, ele ofereceu a tuberculose dele e as dores lancinantes por você. Ele é seu advogado, seu medianeiro. Confie-se a ele, consagre-se a ele, peça ajuda dele e ele te atenderá. E fica sabendo que quando eu regressei a Jerusalém, para me despedir dos apóstolos e subir ao céu, ser elevada ao céu, enquanto eu passava pelas ruas, muitos que detestavam o meu filho Jesus e também me detestavam, insultavam-me e desejaram pegar em pedras para me atirar. Ofereci-me ao Altíssimo para ali mesmo sofrer o um martírio por seu amor. Mas ele enviou alguns dos meus anjos da guarda que cegaram aquelas pessoas momentaneamente e elas não puderam fazer-me nenhum mal. Ofereci aquele grande sofrimento pela sua alma para que agora você pudesse receber todas essas grandes bênçãos e graças do meu coração. Tudo o que você pedir a mim por meio desta minha dor secreta. E que for da vontade do Senhor, eu concederei a você. Alegre-se, porque a você dei um filho, no qual manifestei sinais e prodígios que não manifestei nem nos filhos mais santíssimos que já pisaram sobre a terra. A você dei o melhor do melhor, dei o meu tesouro mais precioso e querido para te mostrar. Quanto eu te amo e o quanto você é importante e especial para mim. Ama o tesouro que te dei e tanto mais luz e graça derramarei através dele na sua vida, guiando você pelo caminho do amor sobrenatural e ágape que somente ele conhece e somente com ele você poderá aprender e poderá receber. E então, farei de vocês dois verdadeiramente minhas chamas incessantes e ardentes de amor, que ensinarão o mundo inteiro este amor, desconhecido pelos homens desta geração. E então, toda ela se tornará o meu reino ardente de amor. Eu te abençoo e a todos os meus filhos aqui de Lourdes, de Pomã e de Jacareí. Vinda lá do céu, vestido de cor cinza, manto como neve, humilde e serena. Um dia apareceu em Jacareí, a um jovem tão simples... Falando suas mensagens hoje faz tempo que ela nos pede conversão viver o amor no dia a dia que emana de Cristo Jesus minha mãe Maria roga a Deus por nós, pede ao Pai a salvação pro mundo a paz e o perdão.